Olha que tempo mais feio, sem nenhuma graça, nessa suicinha que vem. Oi? Cinza. Tudo cinza. Mas não tá muito frio, não. Marido Pedro aqui. Eu vou pro cabeleireiro dar uma modelada no cabelo, que ele tá sem corte. Não consigo deixar cabelo crescer. Todo esgaranhado, sem corte. De 2 em 2 meses, eu vou lá e dou uma renovadinha no corte e ele lá vai crescendo, né? E a mão da Luísa é maravilhosa, a do Yas também. Aí o marido quis ir comigo, que ele tá de férias. O Pedro vai pra academia. Você vai pra academia, filho? Depois, né? Aí nós estamos indo lá. Então, você que gosta de vroguinho, mete o dedo no joinha. Eu tô com isso aqui, não é porque tá frio demais, não. É porque tá chovendo. Tá chuveninho, como diria minha sobrinha Rafaele, quando era pequena. Vamos lá, partiu. Mete o dedo no joinha. Ó, gente, de óculos. Falei pra ele que ele ficou bem de óculos, parecendo. Bom, não tá parecendo nerd porque ele é nerd, né? Tá parecendo aquele povo intelectual, sabe? Ele é também, que ele gosta de ler, mas é diferente. Eu acho que é um nerd de 2023, dos anos 2000. Vamos chegando aqui na cidade. Aqui é, como é que fala? Garagem, debaixo da estação de trem. Pus uma câmera rapidinho aí, ó. Não sei se deu para vocês verem. Os trens lá na estação. Os dois andam igualzinho. Andam igualzinho. Vamos lá, meteu o dedo no joinha. Só para não perder o costume, nós estamos aqui na A gente veio tomar um A cafezinho. cara tá um quadrado, é o resultado do Natal, Nem me fala de Natal. Vamos começar a tricotar. Eu falei que eu ia trazer mousse de maracujá pro marido dela provar, só que não sobrou. Não sobrou. Eu vou fazer um só para eles. Tomando meu cafezinho, porque é do lado do Aloysio, é do lado do cabeleireiro. E ainda tá faltando 15 minutos para minha hora. Eu prefiro ficar sentado tomando café com a minha amiga aqui do que ficar sentado lá sozinha. Aí eles pediram um café pra mim. Já já eu vou e deixo eles aqui. Mete o dedo no joinha. Aqui, gente, ó. A Luísa aí, ó. Olá! Pra quem tá sempre perguntando cadê ele, vai só modelar meu cabelo, tá? Porque eu quero que cresça, mas não dá pra deixar Mentira, eu crescer vou sem passar a corte. máquina. Ela vai começar o ano careca, zerada. O mato é. A tia de Esmeralda. Elas falaram lá no Instagram assim: vai lá na tia de Esmeralda pra ela fazer seu cabelo, que é a dona que cortou ele todo. Aliás, cortou ele todo, não, né? Aleijou ele todo. Aqui não tem erro, não, meu amor. E outra coisa, tá? Ele corta o cabelo, daí 2 semanas tá na hora de cortar de novo, porque eu não sei o que que tem nessa mão, que o cabelo vira igual cipó quando ele Menina, corta. já me Cresce falaram isso, rápido falaram que eu demais. tenho mão de jardineiro. Eu não sabia nem o que era. Aí Não. falaram, nossa, corta, cresce. Você lembra a primeira vez que você cortou meu cabelo? Ficou lindo no dia. Sim. Passou 3 semanas, eu falei, tem que cortar de novo? Cresceu. Não parecia que tinha cortado. Cresce muito, mão Ah, não, mas boa. cabelo curto é terrível, né? Porque quanto mais curto, mais a necessidade de renovar o corte É, tem, né? porque perde o corte, né? Sim, perde Rápido. muito rápido. É diferente de cabelo longo, que faz você falar isso, um repicado, um efeito, né? Uhum. E aí você consegue manter até uns 3 meses É, um cabelo longo, um isso. cabelo médio, É né? cabelinho Mas se é igual o um meu, é cabelo rapidinho. curto, assim, tipo um bob, igual que a gente tá fazendo, assim, Uhum. daqui a pouco, tipo, ainda mais seu cabelo descolorido, ele vai ressecando, shampoo, Uhum. não adianta, só produto de hidratação, acaba que É. o cabelo ele vai, com o tempo, ele vai se desgastando, vai se deteriorando, né? Ainda mais com esse frio que a gente tem aqui, É, terrível. e a água? Cheia de calcário. É, não, a água não posso nem falar, né? Porque. A mão desse menino pra cortar cabelo. Vocês vão ver, daqui uns dias vocês vão ver. Cacau, seu cabelo já cresceu de novo.
E aí eu fico, Luiz, tem uma vaguinha, porque tá vendo? Nem lavo, não, é só mesmo. Nossa, olha que ela tá tentando essa vaga desde semana passada, coitada. Aí eu passo na porta, amor, tem um buraquinho aí pra mim? Ele, ixi, tô lotado. Porque, meu amor, cabeleireiro bom é assim, requisitado, é difícil achar vaga. Graças a Deus. Ainda bem que nós já somos íntimos, né? Que ele é amigo da Luana. E ela é fiel, tá? Que ela poderia ir com um monte de colega que eu tenho aqui, ela não, não só vou. Vai comigo. Não vou, eu venho, os outros estão livres. Eu falo, não, se você tá ocupado, então. Pronto, tô traumatizada. Mete o dedo no joinha e depois eu mostro o cabelo pra vocês. Ele mesmo filma pra mim, tá? Beijo, gente. Feliz ano novo. Pra você também, amor. Feliz ano Todo novo. Já vou responder bom por elas. 2024. Obrigada. Pedroca chegou porque o Aloysio vai cortar o dele também. Vou mostrar aqui pra vocês. Espera aí só um pouquinho, tá? Ui! É a Gisele Beach, meu amor. Rica! Amém. Hoje vou mostrar pra vocês o corte. Terminamos. Só o pezinho mesmo pra acertar. Uma leve desbastada. Tirou-se aqui. Sim, deu uma ajeitadinha aqui na lateral. Arrasou. E aí, tá se sentindo nova? Quantos anos mais jovem? Nossa senhora, 10 anos. Nossa. Tá vendo, né? Corte de rejuvenescimento. A Luísa arrasa, gente. Tô de 24, entrando assim, com o pé direito. Vou bater uma foto pra pôr na capa. Olha, gente, só tirou as laterais. Olha como que já afinou o rosto do Pedro. A Luísa falou, vamos fazer assim, porque aí vai dar uma afinada no seu rosto. Eu fiquei impressionada de ver como que realmente, ó, só tirou um pouco do cabelo nas laterais e atrás e o rosto do menino afinou. Alguém falou assim... Cacau, o Pedro precisa emagrecer para ajudar na pressão alta. Ele já emagreceu quase 30 quilos, gente. E ele tá fazendo academia, né? Tem que tomar cuidado, né? Assim agora, também não. Agora corte, emagreceu mais dois. É. E outra coisa, eu conheço gente pele e osso que tem pressão alta. Uma coisa não necessariamente justifica a outra, não. Você tem, Luiz? A família toda tem problema de pressão. É, né? E você, né? Você não quer dizer nada, ser gordo ou ser magro. Pelo contrário, pelo contrário. O Pedro começou a ter pressão alta. É genética. Assim, eu não sou médico, mas... acho que isso não tem nada a ver. O médico que está tratando dele acha que é hereditário, porque já, como é que fala? Investigou. Outro dia ele dormiu todo ligado nos aparelhinhos para tentar descobrir. A médica tem quase certeza de que é hereditário. Mas começou depois da vacina. Nossa, parece que eu gosto de trabalhar toda vacina. Tá? Você também? Eu também. Não pressão, mas outros probleminhas. Eu tive outros problemas também, tipo... eu ficava doente muito rápido, a minha imunidade baixa, igual eu. Qualquer coisinha eu gripo, qualquer coisinha eu resfrio. Antigamente, nossa, quem pegar gripe era uma. Assim, eu fazia a força pra pegar a gripe. Mas assim, eu saía, tipo, chuva, neve, o que fosse. Igual eu. Não ficava doente. Depois da vacina. Vacina corona, que eu também peguei corona, então foi assim, terrível. É igual eu, você viu que eu cheguei de capuz? Normalmente eu não chegaria aqui de capuz, não. Eu deixava aquela neblininha cair na minha cabeça. Hoje eu não posso mais, senão eu já adoeço. Nuquinha cortadinha, meu filho gostou do Aloysio. Primeira vez que ele corta o cabelo com o Aloysio. É que o Aloysio é todo fashion, né, gente? Então ele é estilosíssimo. Falei pro Pedro, o Pedro tá cortando cabelo em barbeiro, né? Não que os barbeiros não sejam estilosos, né? Mas não são todos. Barbeiro é aquela coisa, sabe? 444. E o Aloysio, ele não é barbeiro, ele é cabeleireiro, né? Aí tem mais estilozinho assim. Tem dia que ele tá com os cabelos lindos. Voltamos na Cirila. Agora nós vamos procurar um restaurante para comer. Vamos cestar. Cestei. Olha aí, ó. Mais grande não existe. É maior. Tem que corrigir, né? Porque senão como é que vai aprender a falar direito? Restaurante mais grande. Mais grande não existe. É maior.
Cheio de gente na rua, mesmo com a chuvinha. Tá vendo? Tudo molhado. Ó. Mas não é chuva forte, é chuvisquinho. Aí eu não tô achando ruim. Gente, primeira vez na vida que eu não reclamo do inverno. Até porque não está muito frio, tá? Tava falando com a Luísa ali. A Luísa até falou, nossa, dá até medo. Porque diz ele que semana passada, lá no Titino, tava 21 graus, gente, em pleno inverno. Não existe isso. Nunca vi isso na minha vida. Tive que correr pra Manu pra ir no banheiro, que eu tava me urinando. Aí o Pedro perguntou, você tá se uri? Eu, ah, ele, se urinando? O restaurante que a gente quer comer, ainda vai demorar meia hora pra abrir. A gente deve ter gastado o quê? 15 minutos pra chegar, pra vir aqui, amor? Tá quase abrindo. Tudo na promoção. O pessoal falou assim, seu marido tá ficando mais soltinho. Depois de 11 anos, não é possível, né, gente? Se não soltar pelo menos um tiquinho. E vocês também, né? O carinho de vocês faz qualquer pessoa se soltar. E o respeito, né? Porque aqui só fica gente civilizada. Faltou com respeito, Brock. Nesse cantinho aqui sempre tem uma musiquinha mais alta. Vamos olhar as promoções. Olha, da Lacoste. Ah, mas não gosto desse modelo, não. Tudo com etiquetinha vermelha, gente. Mas ainda vai baixar muito ainda os preços. Hã? Não tem mesmo. Os homens daqui é tudo grande. Cadê o Pedro? Eu acho que ele ficou lá atrás. Espera aí, deixa eu buscar meu filho. Achei! Pedro tá todo vaidoso, gostando de comprar roupa, perfume, acessório. Um bonezinho? Ah, um Lacoste. 30%. Lindo. Lindo, gostei. Não era mais fácil em casa trocar a camisa, não? Tinha que comprar uma. Rico. Olha aqui, Pedro. Olha aqui, ó. Você que gosta, ó. Não, não. Mas. Ele gosta de calça assim, gente, ó. Não é mais meu estilo, desculpa. Você tá com uma praticamente igual, só de outra cor? Diferença grande do estilo. Essa aqui é mais luxuriosa que essa. Eu sei que você está dizendo, é uma coisa que não é uma coisa exatamente. Uhum. Vamos comer um tailandês? Alguém aí tá servido um tailandesinho? Ó, meu filho de cabelinho cortado. Só você faltou cortar o cabelo, amor. Eu nem sei o que eu pedi aqui, gente, que eu não sou muito especialista de comida tailandesa, não, só sei que eu gosto. E onde eu comia muita comida tailandesa, eu não lembro o nome da costelinha que eu comia, que era uma delícia. Mas eu gosto porque a cozinha fica na frente da nossa cara, a gente pode ver como é que é a cozinha, eu gosto assim. E teu dedo no joinha, Totinha? Que delícia! Não, mas aí é só a carne, né? Não, porque o arroz mais. Ainda tá aqui, ó. Não é pouca coisa, não. É muita coisa. Tá com a cara ótima. Danke schön. O meu... É... Verduras... É, como que é o nome? É... Pils, em português, esqueci. Não é que eu esqueci, tá, gente? Porque ninguém esquece a própria língua. É porque foge, é muita língua na cabeça de uma pessoa só. Danke. Cogumelo.
verduras diferentes. Tô vendo bambu. E a carne é de boi. Que delícia. É do marido. É frango? Com curry salsa. Batata, cenoura. Frango. Ah, tá. E tem um molhozinho de castanhas. Vamos para casa. Oh, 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 oh. Vamos para casa. Oh, oh. Ai, que delícia. Já esvaziou a rua. Mas lá na frente tá cheio de gente. Tá todo mundo lá na barraquinha. Nós vamos para casa. Comidos, bebidos. Delicinha. Adoro sair para comer fora. Eu até cozinho mais ou menos, gente, mas se eu tivesse, se um dia eu ficar rica, eu não vou no fogão tão cedo. Eu vou ter uma cozinheira. Só pra cozinhar. Só vou pro fogão quando der aquela vontade, sabe? Aquele dia que você fala assim, hoje eu quero cozinhar. Tipo eu no Natal. Comida do Natal tava boa, amor? Muito bom. Muito bom? Comida do Natal tava boa, filho? Tava delícia. E olha, não é pra agradar não, que nenhum dos dois mente pra agradar, tá? Os dois são leoninos e leonino, de um modo geral, não mente pra agradar ninguém. Quê, amor? O quê? Agradar? Zum Liebe sein. Weißt du? Wenn du etwas nicht magst, aber sagst du doch, ja, das schmeckt schon fein. Ai, o trem, Marcos. Ah, não, é o ônibus. Esse aqui era o trem. Os trens apareceram no início do vlog. Fazer igual a galera. Encher bastante linguiça. Mas agora tá mais friozinho do que a hora que a gente chegou aqui, viu? Mais geladinho. A noite vai caindo, minha filha. Cai a noite, fica frio. Agora nem sei que hora é essa, mas já deve ser umas... Que horas são, amor? 8 horas. Nós saímos de casa 3h30. Ai, que friozinho gostoso. Partiu casa. Vamos dividir amanhã? Mete o dedo no joinha, vamos. Mas com certeza, né? Tempão que você não treina direção, filho. Mesmo assim, tô melhor que eu já tava na minha vida. Sim, toda. Mas tem que treinar bastante. Você vai ver qual melhor que eu fiquei. Tirar a carteira logo. Você vai ver quanto melhor que eu fiquei com o meu faleira. Com certeza. Até lá. Tipo, tem uns chances essas pessoas. Essa muss ich sehen, dass ich das Geld, das ich die Bank haben will, überhaupt habe. Dann gibst du mir das Geld von Haus. Agora sim, pode gritar. Olha o trem, Marcos Reis. Tá lá, ó. Paradinho. Muitos trens. Estação de Schaffhausen. Oi. Tá sujo, né, gente? Porque eu só fui lá só pra ele acertar aqui atrás. Nem lavou, não, porque ele não tinha tempo. Falei, não, só acerta aqui atrás pra mim, já tá ótimo. A hora que lavar e escovar escovadinho. Ai, aos pouquinhos meu cabelo tá chegando no lugar, graças a Deus. Eu acredito que mais uns 2 meses por aí ele vai estar do tamanho que eu gosto. Que é assim, ó. Eu gosto quando isso aqui tá na altura do queixo aqui, ó. Falta pouco. 2 dedinhos. Mais 2 dedinhos ele chega aqui, ó. Na altura. Eu não gosto de cabelo comprido. Nunca gostei. O sonho do meu pai era me ver com cabelo no meio da bunda igual a Perla. Mas a Perla das antigas, tá? Apesar que a nova Perla também tem cabelo longo, né? Ó. Lavadinho, escovadinho, ele vai ficar mais encaixadinho. Não tô vendo o que vocês estão vendo, mas depois eu olho o vídeo.
Ele me mostrou lá. Gostou, amor, do meu cabelo? Gostei. Gostou do seu cabelo? Gostei. Tava gostosa a comidinha tailandesa? Tava pra caramba. Deixa eu pegar aqui meu computador. Vão lá na comunidade responder algumas perguntinhas. Ui, que lindo! É lógico que o Pedro comprou, olha que lindo. Que marca que é? Guess. Olha que lindo. Parece que eu não enxergo direito, aí fica parecendo que vocês também não estão enxergando. Lindo, filho. E ali na loja não tinha desse modelo, não. Esse é mais bonito. Só, deixa eu pegar meu óculos aqui. Meteu o dedo no joinha. Caído. E caiu sozinho. Ninguém mexe ali. Ninguém mexe ali. O Ricardo Feltrin falando aqui na nossa cabeça. Peraí, tá, Ricardo? Tava assistindo a live dele antes de sair. Agora eu vou ali na comunidade pegar perguntinhas. Final de semana, né? Vocês adoram um vídeo longo, então vamos alongar esse vídeo aqui. Porque não dá pra mostrar o dia inteiro. Ó, o que que eu fiz hoje? Eu me dei um armário na casa, lavei toda a minha roupa, faxinei meu forno, faxinei meu micro-ondas. Deixa eu mostrar a bandeja aqui. A gente já quase não via ela. Aqui, ó, tava tudo respingado. Eu nem limpei a mangueira, ó. Tem que limpar a mangueira também. Porque aí deu hora de eu ir pro... me arrumar, né? Pra ir pro cabeleireiro. Porque o Luiz custou achar uma vaguinha pra mim. O micro-ondas tava tudo respingado. Meu café, que eu acabei de pôr pra esquentar, tava tudo respingado, ó. Tá tudo limpinho agora. Esse é velho, gente, ó. Esse micro-ondas tem 10, quase 10 anos. Na verdade, eu acho que tem mais. É da outra casa, esse micro-ondas. Mas, ó, conservadinho, porque tá sempre limpinho. Na verdade, isso aqui já tava no Keller pra dar. Porque o meu micro-ondas mesmo da cozinha é esse aqui, ó. Mas ele estragou. O marido nunca nem procurou saber se tinha conserto. Nunca colocou outro no lugar. E o que eu busquei, por isso que é ruim a gente querer dar uma de super mulher. Peguei o micro-ondas, coloquei aqui de reserva e aí ele ficou. Se eu não tivesse colocado ele ali de reserva, eu te garanto que já teria outro novo lá no lugar. Mas meu filho está virando eletricista, está aprendendo de tudo na escola e ele acha que ele consegue arrumar aquele micro-ondas. Só que ele tem que ver como é que ele... Eu acho que aquilo ali, filho, é só puxar ele que ele vem pra frente, viu? Mas eu tenho um conhecido aqui na Suíça que arruma essas coisas. Um amigo meu português. O Fernando. Fernandinho. Mas também nem sei se o Fernando ainda mora no mesmo lugar, se a loja dele é no mesmo lugar. Porque tem tantos anos que eu não vejo. Pelo menos quase 20 anos que eu não vejo o Fernando. Enfim. Mete o dedo no joinha que eu vou buscar perguntinha na comunidade. Você fala de arrumar o relógio? É só tirar do braço, né, filho? Mas você precisa chegar no dia 28. Ah, não tem um jeito mais rápido, não. Vou lá para a última pergunta, tá? As mais recentes vai vindo aí ao longo do tempo. Se vocês quiserem, conta aí nos comentários que amanhã eu gravo um vídeo só respondendo as perguntas, tá? Carol Shermod. Oi, amor. Outra pergunta, amor. O lema da sua vida seria que não, o que não mata nos fortalece? Não. Eu acho que o lema da minha vida é amor bom é amor próprio. Eu acho que se eu tiver que escolher um lema na minha vida, seria esse. Amor, amor bom, meu amor, é amor próprio. Se a gente se amar, o mundo nos ama. Sabe por quê? Não necessariamente porque todo mundo nos ama, mas porque a gente não vai focar em quem não nos ama. A gente vai focar em nós, no que é melhor para nossa vida, no que nos faz bem. Tem gente que fala que isso é egocentrismo. Mais vale ser egocêntrico do que ser masoquista, ficar correndo atrás, dando valor a quem não nos valoriza, amando quem não nos ama e rastejando, implorando amor de quem não tem amor para dar, né? Então eu acho que se eu tiver que escolher um lema, apesar de que eu não discordo que o que não nos mata nos fortalece, mas eu acho que para mim seria mais amor bom é amor próprio, tá? Beijo, amor. Obrigada pela pergunta. Nada.
Vamos lá, Luzinete Cabral, beijo, amor. Olá, com a calça linda. Criei vergonha na cara e fiz um óculos para parar de escrever, para enxergar melhor e parar de escrever em caixa alta. Eu mesmo com óculos eu tenho que escrever em caixa alta, viu? Já fui até hostilizada em live de canal que eu gosto. Ai, tá querendo aparecer escrevendo em caixa alta. A gente julga os outros pela gente, né? Eu não queria aparecer, não. É só a minha maneira de escrever. Quem frequenta meu canal sabe que eu escrevo até os títulos do meu vídeo, nas capas dos vídeos, é tudo caixa alta, porque eu sou cegueta, né? Já que estava incomodando, simplesmente não volto lá, né? Fiz um óculos para enxergar melhor e parar de escrever em caixa alta. Você já comentou várias vezes nas lives que o seu marido irá vender essa casa enorme quando vocês estiverem morando sozinhos, e eu concordo com ele. Mas não é por isso que ele quer vender a casa não, tá, amor? Você diz que irá morar em qualquer lugar que ele escolher, inclusive se for no país dele, na Alemanha. É, qualquer lugar também não, mas onde a vaca, o boi for, a vaca vai atrás, né? Mas também não é assim, não, qualquer lugar. Por exemplo, ele tá querendo ir morar no Brasil e eu não quero. Eu posso até ir, ficar um período maior e tal, 2, 3 meses, até 4. Mas morar? Não. Não largo meus bezerros aqui pra trás, não, viu? Né, amor? Pedro tá aqui do lado, gente. Ah, porém, ele não pretende, porque lá os impostos são muito altos. Até no país dele, na Alemanha. Porém, ele não pretende por lá, porque os impostos são muito mais altos. Verdade, na Alemanha paga mais imposto do que aqui na Suíça. A pergunta é... Você, assim como eu, ama plantas e cuida do seu jardim e das suas couves com muito amor. Se por acaso seu marido escolher morar num apartamento pequeno, onde não tenha o mínimo espaço para você ter pelo menos umas plantas floridas e uns canteiros de cheiro verde, cebolinha e talvez umas couves, você iria? Não consigo te imaginar morando num prédio com elevador e sem ter como mexer na terra e plantando nada. Não iria, né? Não iria. Até porque a maioria dos apartamentos na Suíça tem nem que seja um balcãozinho pequenininho. Eu já morei em apartamento na Suíça que duas pessoas em pé no balcão, o balcão estava lotado, mas tinha um balcãozinho. E outra, não quero mais isso na minha vida, não. Eu moro num apartamento, no primeiro, no segundo, no décimo andar. Mas tem que ter pelo menos um terraçozinho, um balcãozinho, onde eu possa colocar um joguinho, assim, de sofazinho, uns vasinhos de planta. Porque senão, não. Não, não. Não nasci para regredir. Quem anda para trás é caranguejo. Eu moro, sim, num apartamento. Mas eu quero um mínimo de conforto. E para mim, ter um terracinho, um lugarzinho onde eu posso plantar minhas plantinhas... E nem que seja salsinha e cebolinha, é o conforto no último. Beijo, meu amor. Aonde o boi vai, a vaca vai atrás. Mas nem é pra tanto, tá? Eu ensinei meu marido que a gente caminha é pra frente. Quem caminha pra trás é caranguejo. Posso morar num apartamento de 2 quartos, sala, cozinha e banheiro. Mas tem que ter um terracinho, tá? Beijo, amor. Obrigada pela pergunta, viu? A Wanda Ribeiro. Cacau, eu sempre gostei da minha casa arrumada. Eu tenho 66 anos e infelizmente não estou conseguindo ter forças para o trabalho doméstico. As faxineiras não limpam direito. Elas só querem o seu dinheiro. O que fazer? Ô Wanda, se erra sempre que se generaliza, amor. Eu te entendo, porque eu também não costumo ter muita sorte com faxineira, tá? Mas tem sim, amor, muita faxineira maravilhosa por aí, que trabalha direitinho, que deixa a casa um brinco e que limpa até melhor do que a gente. É só ir trocando. Veio aquela ali? Se ela não limpar bem da primeira vez, ela não vai limpar da segunda, você pode ter certeza. Ela pode até não fazer do seu jeito, mas tem que fazer direito, limpar bem.
As coisas podem não ficar do seu jeito, mas tem que estar limpo. E o seu jeitinho, ela vai pegando conforme o tempo que ela for trabalhando pra você, né? Tem sim, muita faxineira bacana por aí, amor. Vai trocando. Aquela que não quer trabalhar direito, que só quer pegar o dinheiro, ela que procure outro lugar pra ela trabalhar. Vai chegar uma hora que as portas vão estar todas fechadas pra ela. E uma hora você vai acertar uma boa. Qual que é o meu problema aqui? É que eu não tenho um fluxo muito grande de faxineiras, né? Pra estar toda hora pegando uma diferente. Então, eu nem perco meu tempo procurando. E as poucas que eu encontrei por aqui, eu tive uma ou outra só que fazia realmente direitinho. Não perfeito, porque ninguém é perfeito. Mas eu acabei mudando para longe e não teve mais como eu ficar com ela, porque não vale a pena ela vir aqui para limpar a casa, tá? Vai tentando que uma hora Deus encaminha uma boa companheira para ajudar você a cuidar da sua casa. Eu te entendo, vou fazer 55 agora em fevereiro e eu também já não tenho mais o mesmo pique que eu tinha antes, principalmente depois da tal das 3 doses de vacina que eu tomei da tal da Covid. Que pelo menos este é o meu caso, e pelo que eu vi nos comentários da última live, da penúltima live, é o caso de muita gente também, não pode ser só uma coincidência, né? Tudo que é demais causa estranheza, coincidência demais, né? 99,9% das pessoas falarem a mesma coisa. Até teve uma pessoa que veio tentar me hostilizar falando que não sabia que Bolsominion tomava vacina. A gente vê por aí que é o gado, né? É gado da esquerda. O que o presidente deles fizer, eles vão fazer também. Eu não sou gado, né? Então, o Bolsonaro, ele era, né? Não acreditava na vacina, mas ele é ele, eu sou eu. Eu fiz a minha parte, fui lá e tomei, né? Só que, pelo menos pra mim, deu ruim. E pra um monte de gente deu ruim, tem um monte de gente doente, sem contar os que estão morrendo, né? Do nada, assim, ó. Infarto fulminante. Não que isso não exista, mas é muita coincidência, né? Uma hora vai dar certo, tá, amor? Beijo. A próxima é a Érica Queria Mãe Rica. Nossa, Érica, não vou nem tentar ler, porque deu nó aqui nos últimos 5 neuroninhos, tá? Cacau, me chamo Érica e gostaria que você me desse uma dica. Vale a pena comprar um imóvel no Brasil morando fora, no exterior? O que você aconselha? Eu estou nessa meta esse ano. Ô, Érica, financeiramente falando, vale a pena, né? Porque pelo menos para mim que estou aqui na Suíça, o franco, pelo menos neste momento, nesses últimos, sei lá, 6, 7 anos aí, no Brasil vale bem mais. Então fica mais fácil comprar imóvel no Brasil, né? Então, financeiramente falando, vale a pena, você aluga, você tem uma rendinha, né? Vai guardando aquele, a gente não sabe o dia de amanhã, né? Vai que amanhã a gente decida voltar pro Brasil, ou tenha que voltar pro Brasil, né? Não importa onde, o importante é que tenhamos um pezinho de meia para garantir a nossa velhice, né? Eu costumo dizer que se tudo der errado na minha vida, eu entro dentro do avião e volto pro Brasil, porque eu sou brasileira, né? Sou brasileira, nasci brasileira e vou morrer brasileira. Tanto que eu vou fazer 30 anos de Suíça, nunca nem pedi passaporte suíço, porque eu sou brasileira. E é uma, politicamente falando, seria bom ter, né? Tô pensando, mas nunca fiz questão. Então, eu acho que vale a pena, sim, até porque a gente não sabe o dia de amanhã, né? Enquanto não acontece o dia de amanhã, a gente vai alugando. Lindo, filho. Deixa eu mostrar pro povo aqui. Ó, correntinha. Ele adora corrente, gente, crucifixozinho assim. Ele adora, ele tá com um e compra o outro. Então, eu acho que vale a pena, sim, só que eu já vou te dizer desde já. Nem tudo são flores, tá? Eu, particularmente, meus apartamentos são alugados. A minha chácara eu não alugo de jeito nenhum, porque eu já falei, deixei bem claro, ali não é a minha chácara, ali é a minha casa para quando eu estou no Brasil. E dá dor de cabeça, inquilino, dá dor de cabeça. Já aconteceu de inquilino sair do meu apartamento
depois de morar quase 4 anos lá pagando aluguel, a reforma que eu tive que fazer, de tanto que eles destruíram o apartamento, o que eles me pagaram de aluguel nesses quase 4 anos não pagou a reforma que eu tive que fazer. Ou seja, eu paguei para eles morarem no meu apartamento. Então, nem tudo são flores. Dá uma dorzinha de cabeça, sim. Mas o que na vida que não dá uma dorzinha de cabeça? Tudo tem que ter preço, né? Ah, Cacau, mas a imobiliária não fez nada? Não era de imobiliária, tá? Inquilinos... Assim, sabe? Ai, o meu colega tá precisando de um apartamento. Ai, a minha amiga, tadinha, tá precisando de um apartamento. Ai, tem uma conhecida minha, coitada, que tá, né? Quem tem dó do coitado, entra no lugar dele, né? Mas eu acho que, de um modo geral, vale a pena sim, porque a gente não sabe dia de amanhã. E comprar casa aqui na Suíça, particularmente falando, é muito caro. Eu não tenho condições de comprar uma casa na Suíça. Aqui é casa própria, mas quem comprou foi meu marido, não fui eu. E os meus imóveis lá do Brasil não tem nada de marido ali, é tudo meu. Já casei, quando eu casei eu já tinha tudo, inclusive minha chácara, tá? Eu só construí o barraco e a piscina, mas a chácara já tava lá, ó. Eu tenho a minha chácara, é quase que da idade da Luana, ela vai fazer 25, minha chácara vai fazer 23 anos que eu comprei ela, tá bom? Beijo! Obrigada pela pergunta. É, 100 metros é bom, mas não quer dizer que ele pode ficar lá dentro, não, viu? Tem que tirar rápido. É o tempo, viu, que gasta para baixar 100 metros. A Isabel Leite. Boa noite, amor. Para mim aqui, gente, já vai dar 9 horas da noite, tá? Oi, Cacau. Uma vez você falou de hérnia umbilical. Penso, se não estou enganada. Fez cirurgia? Fiz. Ficou bem depois? Fiquei. A médica diz que é simples, mas como pimenta no cu do outro é refresco, adoro. Eu tô com um certo receio. Agora as suas fofoqueiras se lascaram. Se lascaram, meu? Ficou, foi tudo... Ó, virou tudo... Como é que fala, gente? Enfim, virou tudo comida de gato. KKKKK, é ruim. Eu vou cuidar das minhas. Já foram estranguladas, mas voltaram. Beijo. A mesa tá linda. Obrigada, Isabel Leite. Ó, a minha cirurgia... Na verdade, a minha hérnia não era umbilical, tá? Eu tava com uma hérnia aqui no abdômen, mas ela não era umbilical. A umbilical é aqui, ó. Estufa o umbigo, né? A minha não era no umbigo, ela era aqui, ó. Quase que do tamanho de um limão aqui, assim, ficava aquele caroço estufado, tá? Eu tava com acho que 11 centímetros, se eu não me engano, da musculatura aqui aberta. Ainda teve um médico suíço aqui, daquele, sabe, que tem parceria com as marcas de medicamento. Teve a coragem de olhar na minha cara e falar assim, senhora vai usar essa pomadinha Voltaren aqui por 30 dias. Se não melhorar, aí eu te encaminho pra cirurgia. Eu olhei na cara dele e falei, você tá querendo vender pomada Voltaren? Procura quem tá com problema, inflamação no músculo. Eu estou com hérnia, hérnia só operando. Não fiz medicina, não. Mas eu sou uma pessoa relativamente bem informada. Antes de eu ir pro médico, meu amor, eu já pesquiso. Troquei de médico, arrumei outro médico, menos de 30 dias eu tava operada. Claro que não existe medicamento para hérnia, tá? Então foi uma cirurgia super tranquila, mas não era umbilical, tá? Inclusive o que me gerou futuramente, depois, né? Fazer uma abdominoplastia, porque o médico que me operou, um cirurgião maravilhoso, mas ele não me instruiu usar uma cinta, né, compressora para pele colar, porque para ele operar aqui, né, a musculatura aqui, ó, a cicatriz só trocou de lugar, ela tá aqui, debaixo da tatuagem. Ela era aqui e aí esticou até aqui, porque toda essa pele aqui que ele descolou para fazer a cirurgia aqui da hérnia, ela não colou e ficou toda enrugada. Ele tinha que ter me instruído a usar uma cinta para aquela pele que ele descolou para fazer a cirurgia colar de novo. Então, eu não tinha experiência, né? A experiência que eu tenho hoje,
Hoje, se eu ver uma amiga minha fazer uma cirurgia dessa, eu já falo na hora, vai usar cinta se não quiser ficar com a pele toda solta aí, né? Mas foi sim uma cirurgia super tranquila, o médico foi ótimo, a cicatriz era só um risquinho, ele só pecou em não me orientar a usar a cinta. Os médicos daqui não são muito de cinta. Por exemplo, lá no Brasil, a mulher que faz cesariana, eles enfaixam ela, manda usar uma cinta para segurar, tem até cinta de pós-parto, né? Para vender nos sites. Aqui não. Aqui eu tive que usar a cinta na marra, porque eles não queriam deixar usar depois do parto do Pedro e do parto da Luana. Falaram que não podia, minha filha, eu comprei a cinta e usei na marra, escondido deles, tá? Quando eu sabia que estava na hora do médico passar, porque cesariana fica 5 dias no hospital, eu corri e tirava a cinta, antes que ele me pegasse de cinta e chamasse minha atenção. Bom, gente, eu vou parar então com esse vlog por aqui, porque eu falo mais do que o homem do leite, e eu não gosto de responder pergunta de uma forma mecânica, não, tá? Porque, independente do vídeo ser gravado, mas é uma resposta espontânea, eu não leio as perguntas antes e eu gosto de estar aqui batendo papo de mulher para mulher, de pessoa para pessoa com vocês, tá? Que a nossa relação aqui sempre foi e sempre será muito íntima, que é por isso que eu estou no YouTube. E o dia que eu não puder ser mais assim, o dia que eu não puder ser eu como eu sou de verdade com vocês, eu prefiro desistir do canal. E isso nunca vai acontecer, porque eu sei o que eu quero e eu sei o que eu não quero do YouTube, tá? Por isso que às vezes eu tomo até nome de chata, metida, porque o poste tá mijando no cachorro, né, gente? Como diz Antônio Fontinelli, meu canal é a extensão da minha casa, né? É o meu espaço, um espaço de fala, os comentários aí, é como se vocês estivessem aqui dentro da minha cozinha falando comigo. Você aceita, gente, pessoas entrarem dentro da sua casa para te afrontar, para te xingar, de tudo quanto é nome, de baixíssimo calão? Só se você for louca. Eu não aceito. Se entrar na minha casa fazendo isso, meu amor, é faca! Né? Ainda ganha ainda por... Como é que fala? Quando você tem que se defender? Esqueci como é que fala, porque... não faz parte do meu mundo. Deixa eu ir lá. Um final de semana maravilhoso para todos nós que merecemos. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Podem continuar fazendo as perguntas lá na comunidade, que eu venho responder sempre que der um tempinho. Fui. Não esquece do joinha. Tchau, meus amores.